Valeu, Flávio. Obrigado aí, mano. Valeu pelo like aí, mano. Obrigado, Andressa. Já pelo like. Obrigado, Bruna. Agora sim. Obrigado, Bruna. Obrigado por compartilhar a live. E aí, Vandô, beleza, mano? Como que você tá, cara? Tá dando conta, tá todo mundo com os forms, mano? Graças a Deus, cara. Só daqui a pouco só vou pegar um cafezinho pra mim ali, mano. Pá. Completar ali. Valeu, Evandro. Obrigado aí, cara. Valeu pelo like aí, mano. Ah, só colocar aqui o negócio aqui rapidão aqui do lado. Salve, beleza, mano? Beleza, fechou. É você que tava lá no YouTube, Evandro? Salve, Renan. Ó o Renan. Quem que tava lá no YouTube? O Renan ou o Evandro? Ah, era você, Renan? Ah, fechou, mano. Eita, da hora. Não era o Renan que tava. Valeu, Renan. Obrigado pelo like aí, mano. Valeu, Marcelo. Obrigado pelo like aí, mano. Ah, você tava lavando a louça. Tá certo. Valeu, Daniel. Eita. Valeu, Paulo. Obrigado aí, mano. Ai, caçamba, viu? De novo, mano. Valeu, Gil. Obrigado. Nem reconheci a Anne. Boa tarde, Anne. Tudo bom? Como que você tá? Deixa eu respirar, mano. Deixa eu respirar, porque essa tela aqui é cara. Valeu, Danilo. Sai da vontade de sair quebrando tudo, cara. Essa tela aqui, mano. Tô bem, graças a Deus, mano. Só tô precisando de um café. Vou pegar o café daqui a pouco. Tô precisando, cara. Tô precisando do...
Tô bem, graças a Deus. Você nunca viu ninguém jogando com o Funk, não? Eu gosto de jogar com ele, cara. Só que ele é muito roubado, né? Você joga com ele, é roubado. Ele é roubado. Ele é roubado. Mais tarde tem Sekiro, hein, pessoal. Vou jogar Sekiro mais tarde, hein. Eita, porra. Olha só, me chamando de ladrão, você viu? Ah, isso aí me ofende, rapaz. Ah, filho da... Opa! Buenas tardes, tudo bom? Tudo bom, Mela? Como que você tá, cara? De novo. Cara. Ah, não, tá certo. Pensei que tava. É ansiedade, tá ligado? É ansiedade. É a mil, cara, a mil. Valeu, Felipe! Peguei ele já, sem se preocupar. Ah. Ai, meu Deus do céu. Jogar no PC. Vou jogar Sekiro no PC. Ai, mano. Eu pulo na porra do bagulho. O bagulho não pega, cara. Ele cai e cai de novo. Vou jogar no PC. Vou jogar Sekiro no PC. Porcaria, viu, mano? Caramba, tomar no banho, meu. Um abraço pro esposo da Anne, viu? Um abraço pra ele. E feliz aniversário aí. Tudo de bom pra você, cara. Ah, tá por cima. Fala, Rafa. Beleza, mano?
Graças a Deus, cara. Tudo na tranquilidade, tudo com os Forbes, mano. Ele é, só que ele é roubado, né? Você rouba pra caramba com ele. É por aí mesmo, viu? Por aí mesmo, Rafael. É mais ou menos isso, viu? Não, não tem. É sozinho. Você joga com ele sozinho. Só ele. Joga com ele sozinho. Só ele. Joga só com ele, ó. Que ódio! Jogador roubado, olha só. Ai, ai. É, eu também, viu? Eu amo DK, só não passar raiva. Valeu, Pacheco. Obrigado aí, mano. Eu só não passar raiva, cara. Passar raiva não é com o pai, não. Passar raiva não é com o pai. Valeu, Pacheco. Obrigado por compartilhar a live, mano. Cara, essa tela é muito teta. Puta!
Aê! Caramba, quase. Ai, caçamba. Aí. Ufa, caramba, mano. E era pra eu ter morrido ali. Morri. Ah, que merda, cara. Pula. Boa tarde, Helena. Tudo bem? Valeu, Alves. Obrigado aí, mano. Salve, Alves. Beleza, cara? Eu não entendi, cara, porque... Obrigado, Helena. Obrigado pelo like. Ai, caramba. Soltei pra ele pegar e não pegou. Puta, mano. Ah, cara, eu gosto, viu? Domingo é bom pra descansar, relaxar. Relaxa, curte a família. É, descansa. Meu Deus do céu. Que saco. Puta, eu pensei que não tinha, ia cair certo, cara. Eu falei, mano, não vai cair. Vou perder, quer ver? Valeu, Rubens. Obrigado, mano. Esquenta não, Heloína. Se preocupa com isso aí, né, meu anjo? Importante pra mim, vocês estão bem. O que importa pra mim é a saúde de todo mundo. Ai, morri. Puta que... Bosta. Merda, mano. Não pega aquela bosta mais não. Saco, viu? Ah, joguei muito, sim, parei. Mega eu não jogo mais, não. Joguei muito já, viu? Aí jogava pouco, jogava 2 real, 3, 2,50.
Merequinha. Ah, tá bom. Fica à vontade, ô Anne. Nem esquenta, Luína. E aí, Tom, tamo ao vivo, mano. Pra mim, o que importa é a pessoa estando viva com saúde. Pra mim, isso é mais valioso. Pra mim também. Esse Rafael barato. Eita! Eita! Cargada, mano! Que cargada também! Chega, mano! Ó, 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 ó! Atira, meu filho! Almoço com o Ricardo, ó. Você pensou? Almoço com o Ricardo? Eita, nós, hein? Opa! Aí, ó. Por desgrela. Porra, fiquei triste agora, hein, mano. Fiquei triste pra caralho. Olha, rapaz. Papagaio roubou, mano. Ô, Otávio, beleza, mano? Salve, cara. Tudo bom? Precisa descansar, Eloy. Tem que fazer que nem eu, mano. Ontem deitei, refleti na vida, descansei. Dormir. Toma! Filho de uma égua. Boa tarde, Luiz. Beleza, mano? Tamo ar vivo aí, Luiz. Tamo ar vivo aí, mano. Tô bem, graças a Deus, Otávio. Tranquilidade, cara. Tranquilidade, na paz do amor. Tranquilidade, caramba. Vem cá, rapaz. Vem cá. Vem cá, vem aqui, toma. Vou trocar uma ideia. Opa, a coroa está ficando doida. Tô. Com a camiseta de trabalho. Puta! Ai, que saco! Conseguia fazer essa bosta, não consegui mais. Vem! Segura, peão! Toma! É, tem que pensar na vida, viu? Boa noite, tudo bom, Nilton? Como que você tá? Tudo bem? Tem que pensar muito na vida, rapaz. Tem que ver pra gente. Primeiro ele tem que pensar na gente, depois nas pessoas. Eita, que ovão, rapaz. Olha o tamanho do ovo. Eita, nós. Olha, mano. Olha, tá chovendo ovo. Thank you.
Opa! Opa! Ei, meu filho, vem! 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 Toma aí! Já era! Eu te dei boa tarde! Falei, boa tarde, Anilte, tudo bem? Falei isso! Não tô maluco, te dei boa tarde! É complicado. Falei boa tarde. Falei boa noite. Falei boa tarde. Falei boa tarde, Anilt. Aí você entendeu boa noite. Falei seu boa tarde, seu nome. Você tava, Luiz? Pertinho, que tava aqui perto de casa? Ou tava lá perto da loja? Ah, tá Santa Cecília. Entendi. Estendi, estendi. Caramba, que galinha chata, cara. Olha. Olha. Fala, Felipe, beleza? Valeu, cara, já pelo like, mano. Ui, a banana que voa, rapaz. Um negócio desse. Garoto, tá bom, vai lá, Anne. Fica à vontade. Ih, mano, fiz errado, ó. Opa, opa, Sekitor, beleza, mano? Salve. Tudo bom? Como você tá? Tu está bem? Olá, tudo bem? Ah, Daniel! E aí, Daniel? Como que você tá, cara? Beleza, Daniel? Esse aqui é do Switch, ô Luiz! Tem de Switch! Esse aqui é do sorrite. Rapaz, olha. Essa tela aqui me lembrou do Rei Leão. Birosca. Ah,
Ah, fala, Rian, beleza, mano? Salve! Como que você está, mano? Tudo bom aí? Tá indo na Nerf-se. Tá certo, mano. Na força aí. Fez tá no YouTube, né? YouTube. Valeu, cara. Obrigado pela força aí, mano. Valeu mesmo. Vou morrer. Puta, cagada, mano. Ah, então tá bom, mano. Importante você tá bem, cara. Você estando bem, eu estou bem. Da hora, mano. Lembra o Rei Leão. Me lembra do Rei Leão. Bicho nojento. Esse aqui é só o. Esse aqui é só o Funk. Funk. Já zerei o. Ô, Daniel, zerei já, pô. Zerei. Foi esses dias aí. Só que eu vou fazer o. Tô pegando o mod dele, vou fazer uma live do mod dele. Cara, top, hein? Da hora, mano. Eu ia jogar Detroit hoje, mas acho que eu vou jogar o Resident Evil Village. Que eu peguei um negócio dele da hora, cara. Morri. Ai, meu Deus do céu, cara, de cair a cara no chão, viu, mano? Valeu, Lucas. Obrigado aí, cara. Se inscreveu na página, mano. Seja bem-vindo aí. Agora sim, ó. Isso. Taca fogo em mim mesmo. Filha de uma égua. Boa tarde, Lucas. Beleza? Mano. Aí tá vendo? Bem feito, cara, no buraco.
Logo mais, ô Daniel, vou jogar assim, mano. Tava pensando isso aí ontem, você acredita, cara? Tava pensando ontem, mano, nesse Red Dead 2 aí. Tava precisando ser ontem, mano. Valeu, Guilherme. Obrigado aí, mano, pelo like. Valeu, cara. Verdade, viu, mano? Hit Switch é da hora, cara. Você pode pegar o Wii U. Esse jogo tem pro Wii U também. Quem gosta de Donkey Kong, só a única coisa que muda... Valeu, Kaique. A única coisa que muda é o macaco. Só isso. Se não tem esse macaco no Wii U. Valeu, Robertinho. Obrigado pelo like aí, mano. Ai, que bosta. Valeu, Lucas. Obrigado por compartilhar a live, hein, mano. Obrigado, Laís. Tudo bom, Laís? Como que você tá? Você tá bem? Tá tudo conforme? Conforme não tá muito, né? Porque a situação da vida da gente tá é brava, viu, cara? A situação tá é brava. Opa, valeu, calma. Ai, meu Deus do céu. Se eu voltei a fazer live, sempre fiz. Todo dia. Tô bem, mesma situação que você. Todo dia faço live. Ô, calma, beleza? Tudo bom, mano? Obrigado, Nilt. Obrigado. Dá pro like. Buraco, mano. Putz, esse Zelda é meio chato de jogar, viu, mano? Tem que ficar sem controle, ó. Muito ruim, mano. Obrigado, viu, Nilt. Obrigado por compartilhar minha live aí. Ah, você chegou agora. Entendi. Você foi com a sua mãe, Laís? Obrigado, viu, Nilt. Sempre ajudando eu. Obrigado, Deus abençoe, viu. E você tá bem? Valeu, Alan. Obrigado aí, mano.
Eu faço live todo dia, cara. Pode estar cansado ou não cansado. A live tem todo dia, cara. Só não faço live se estiver muito ruim mesmo. Não, mas antigamente o Red Dead 2 era caro, Daniel. Era salgado, cara. Ah, tá certo, tem que passear mesmo, Laís. Tem que passear um pouquinho, pensar na vida. Faz bem, viu? Faz bem. Faz bem. Valeu, Gré. Obrigado aí, mano. Faz bem mesmo. Valeu, Robertinho. Obrigado aí, mano. É, eu vou baixar um Pokémon aqui daqui a pouco pra mim aqui, que é online, que é mobile. Fazer a live dele. Bosta, viu? Bem no final, cara. Que saco. Tentei soltar o rinoceronte aí, não deu jeito, cara. Não, esse aqui é o Tropical Free. Tropical Free. Esse aqui é o 2, é a continuação daquele lá. Olha o boi voando. Ah, já vai logo. Valeu, Robertinho. Obrigado aí, viu, mano? Valeu, cara. Obrigado pela força aí. Valeu, Michel. Obrigado aí, mano. Olha. Rapaz. Rapaz. Aí sim. Obrigado, viu, Laís. Alex, que já baixei. Alex, que eu baixei já. Cara, não vou comprar vida, que tem vida pra caramba já, mano. Quero que você venha na loja. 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 Quero que você venha lá pra pegar seu filho. Tá aqui esperando, ó. Aí, ó. Tá até pra te receber de braços abertos ele aqui, ó. Aí, ó. Não, sou... Sou não, ô Lucas, sou de São Paulo. F. Valeu, Robertinho. Obrigado aí, cara. Ai, cara, morri, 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 morri. Falei? Eu moro em São Paulo, Lucas. Sou de São Paulo. Valeu, Robertinho. Obrigado aí, viu, cara. Eu não gosto desse bicho, cara.
Olha lá, isso, avacalhado. Avacalhado esse Ricardo. Laís, por enquanto você tá ganhando figurinha, né? Mas eu tô com um projeto aí de ter sorteio para os apoiadores, entendeu? Para os apoiadores e pessoal do grupo. Tô com um projeto aí de, quando melhorar a loja lá, vou fazer um sorteio todo mês de pros apoiadores e pros pessoal do grupo. Entendeu? Aí tem o grupo dos apoiadores, tem o grupo do WhatsApp e tem as figurinhas. Mas é, aí como os apoiadores tá pouco por enquanto, eu vou fazer um sorteio pros apoiadores, entendeu? Logo mais, vou fazer. Já tô com um projeto já. Já tô com um projeto em mente já de fazer isso. Valeu, Otávio. Obrigado aí pelo like, mano. Então, não sei, Robertinho. Tem pessoas que não tá recebendo, cara. Ah, é, o Daniel. Banana Kong. Você falou a verdade mesmo. Bem parecido mesmo. Bem parecido, cara, esse Banana Kong. É verdade mesmo. Depois eu vou ver, Daniel. Ver se eu coloco o chat no lugar só, tá? É, do YouTube todo pra ficar no lugar só. Aí eu consigo dar atenção pra todo mundo. Obrigado, Gilson. Então, Laís, eu precisaria do canal do YouTube fosse pra frente, né? Porque o canal do YouTube não tá monetizado. Porque do Facebook eu não tô recebendo nada ainda. Eu vou tentar ver se eu consigo arrumar um jeito pra começar a receber o do Facebook as coisas que eu recebo, entendeu? Porque eu não tô conseguindo receber nada. Tá dando bug no pagamento. Eu não consegui pegar nada ainda. Consegui pegar nada. Não, que isso, Robertinho. Obrigado, cara. Tô aí pra ajudar mesmo. Minha loja é pra isso, cara. Só do pessoal entrar na live, compartilhar, curtir, sabe? Já tá ajudando pra caramba, cara. E muito. E muito. Tá ajudando e muito, cara. Porque esse projeto que eu tenho, é, todo videogame chega quebrado lá e eu pago do meu bolso pra arrumar, né? Aí às vezes aí fica pesado. Mas um pra mim não faz falta, não. Tá bom, Laís, obrigado. Tá bom. Tá bom.
Você viu ontem lá, né? Que eu postei, né? Eita, tô... Bati o chifre na pedra, ó. Bati de novo. Deixa quieto, vou nem pegar. Vou nem inventar de pegar aquela bosta ali, mano. Obrigado, viu, Laís? Pra falar a verdade, né? Isso falta só as horas, né? No YouTube. Ai! Não deu tempo. Inventar de pegar o bagulho ali, cara, me ferrei, cara. Agora que vem coração, não precisa mais. Tomar no banho. Nossa, essas fases de foguetinho é da hora, só é difícil, né? Aí, completei. É, então, meu canal falta 4 mil horas, cara, pra monetizar. 4 mil. Aí tá 200 e pouco. Tá nem, não, não tem nem 300 horas. Não tem nem 300. Falta coisa pra caramba, cara. Coisa pra caramba. Obrigado, Débora. É, tô tentando, né, Luiz? Não desisti não, né? Desistir, não desisti não. Tentando aí. Bola pra frente, né? Parar eu não vou, não. Esse jogo é da hora. Esse jogo do Kong é da hora, cara. Eu amo esse jogo, mano. Prefiro os, eu prefiro mais pelo menos os clássicos. Mas esse aqui ficou da hora. Esse ficou top. Não sabia disso aí não, Luiz. Agora essa tela aqui é treta. Cara! Agora que eu fui cagado, cara. Ali eu fui cagado da hora.
Ah, é? Pegar as bananas só pra ganhar vida mesmo, cara. Só pra ganhar vida mesmo. Ah, entendi, mano. Entendi, legal. Mas você entrou e saiu, né? Do canal, né? Você logou, deslogou, né, Luiz? Volta! Não, valeu, Robertinho. Obrigado aí, mano. Valeu mesmo, cara. Valeu pela força aí. Agora eu consegui passar, cara. Falei, caramba, será que eu consegui passar essa birosca não, cara? Esses dias aí, ô Luiz, dois caras, mano, na Santa Efigênia, tomou um golpe. Ele deu um celular, ele virou até amigo meu no Facebook, mano. Os caras levou um celular dele, um PS3, um módulo de carro que custava acho que um pau e pouco. E do irmão dele levou um PS3, um celular e mais um dinheiro, né? Aí ele foi lá na loja, mano. Os caras tá usando o nome da... quase o mesmo nome que a minha loja, só que chamava Terra Games Imports. E a minha loja é Terra Games, só. Aí ele pegou e falou, né? Foi lá ver lá, ó, vende videogame aqui, que eu falei, cara, videogame não vendo, né? É, não vendo videogame não. Aí ele falou assim, puta, não vende, mano? Eu falei, não. Ah, que estão usando o nome de sua loja. Eu falei, então, o nome de sua loja tá mostrando é Terra Games Imports. A minha chama Terra Games, é assistência técnica só, eu não vendo videogame. Aí eu falei, por que aconteceu? Ele falou, então, que eu caí num golpe. Aí ele tava com o olho cheio de lágrima, cara. Aí ele falou assim, vou vender minha televisão, vender minhas coisas pra comprar um PS3, né? Pra me dar pro meu irmão, pra dar pro filho dele jogar, né? Porque o videogame era do filho dele. Aí eu tinha um PS3 lá que o João me deu, mano. Eu mandei arrumar, né, o PS3 que o João me deu, e eu dei pra esse cara aí. Falei, ó, só não tem o controle, cara, mas é cabo e o videogame tá aqui, ó. Só você descolar o controle. Aí eu dei pra ele, PS3.
Aí dei pra ele o PS3, mano. Deu o game pra ele. Inventário. Eu nem vou pegar porque não precisa. É complicado, velho. Fiquei com a dó dos caras, cara. Sério mesmo, mano. O olho do cara é cheio de lágrimas, mano. Isso é louco, mano. Puta, mano. Não!
É que na loja que os PS5 tá tudo. Tá tudo na garantia, né? Aí não vai aparecer PS5 na loja. Pá, tão cedo, né? Porque tá tudo na garantia. Aí como tá tudo na garantia, então não aparece. Os caras mandam pra Sony. Tchau. Só foi eu falar. Ai, ai, isso aí é um barato, viu? Essa lesão barato. Ai, ai, vamos ver aqui. Ai, ai. Essas telas é da hora, muito louco, mano. Ah, dá pra colocar inventário depois que entra na live. Ah.
Fala, Leandro, beleza, mano? E aí, cara, como que você tá, mano? E aí, parou de brigar com a sogra? Cara, que merda, mano. Eu gosto desse Donkey Kong aqui, cara, que ele tem a música dos clássicos, mano. Aí, voltou. É complicada? Pois você marca na live que não resolve isso daí, mano. Vou conversar com ela pra tratar você bem. Eu falo pra ela, você tem que amar seu genro, pô. Ele ama a senhora. Fala da senhora sempre na live. Ai, caramba. Puta, mano. Agora já era. Ah! Ai, caramba! Bom, hora de live. Ah, esse aqui é grande, pô. Falta bastante pra zerar ainda. Tá bastante ainda, eu acho, né?
só passar essa tela aqui, eu já vou parar que eu vou almoçar. Aí depois eu volto. Olha, cara. É, pior que é mesmo, Laís. Toda fase de carrinho é da hora. E é treta essa tela, hein? Passei. Passei a tela que é chata, cara. Outra telinha chata. Oi, tudo bom? Vou almoçar daqui a pouco, cara. Tô com fome já. Ah, tá certo. Valeu, Fernando. Obrigado, mano.
Esse aqui é do Nintendo Switch. Nintendo Switch. Valeu, Felipe. Obrigado aí, mano. Que saco, cara. Valeu, Chris. Obrigado, mano. Obrigado por se inscrever na página aí. Esse jogo é da hora, cara. Valeu, Felipe. Obrigado pelas estrelas aí, mano. Valeu, cara. Valeu pela força aí, mano. Sai, porra! Bosta! Bicho chato, cara. Nossa! Que bicho nojento, cara. Nossa, meu. Bola de neve. Peixe chato, cara. Nossa. É, tá em casa, tem que lavar a louça. Fez, lascou, viu? É, daqui a pouco eu vou tomar um café também. Vou almoçar e vou tomar um café. O café tá pronto. Chuta isso só. Só para a live aqui no outro.